Os versículos usados nos vídeos que traduzimos nem sempre correspondem a versões em português. Muitas vezes precisamos traduzir do original em inglês para fazerem sentido no contexto do vídeo. Obrigado, Pai, muito obrigado, muito, muito obrigado. Nós te louvamos e te adoramos, em nome de Jesus. Agora, Pai, em nome de Jesus, hoje. Ou <laughs> apenas o adore. Aleluia! Amém. Pai, em nome de Jesus, eu realmente acredito que estou no meio de homens, de mulheres, de filhos que te adoram. Hoje te pedimos outra vez que fale conosco, não a palavra de ontem ou de amanhã, mas o que você tem a dizer agora, e que a palavra do Senhor não só avance com ousadia e liberdade, mas eu oro para que o Espírito Santo do temor do Senhor possa permear cada um dos lares, cada quarto, cada sala onde se esteja assistindo esse vídeo e esta igreja hoje. Agradecemos antecipadamente e recebemos em nome de Jesus e todo mundo que concorda, grita! Agora louve a ele de novo! Amém! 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 Você pode sentar? Bem, estamos falando sobre ordem, glória e julgamento, e na sessão 4. Vimos no Velho Testamento que Deus primeiro estabelece a ordem divina, então a sua glória se manifesta junto com a grandeza de Deus, revelada, completamente revelada, nada escondido ou retido, quando falamos de glória. E então, uma vez a glória revelada, há uma tremenda bênção, e então, se houve alguma desobediência ou irreverência, vemos julgamento imediato, direto e severo. Vimos isso no jardim, vimos no tabernáculo, vimos com o templo. Eu terminei a última sessão falando sobre João Batista vindo e preparando os corações, que é onde Deus sempre quis habitar. Num templo não feito por mãos, mas nos corações dos nascidos de novo, e começou com João, que nivelou o solo e Jesus, o construtor, estabeleceu a ordem divina quando Jesus finalmente se ofereceu na cruz e o véu se rasgou de alto a baixo no templo, o Espírito de Deus saiu daquele templo e nunca mais, pense por toda a eternidade nunca mais, ele teria que habitar num templo feito por mãos, e ele agora se preparava para se mudar para o coração de um crente nascido de novo. Vemos no livro de Atos, dia de Pentecostes, todos juntos, no mesmo lugar, e o Espírito de Deus desceu sobre eles, e foram batizados com o Espírito Santo e Poder. Eles literalmente. O fogo. Os batizou e então nós vemos no livro de Atos bênçãos tremendas e vemos, sabe, imensa salvação no primeiro dia, 3 mil almas sendo salvas às nove da manhã, e nem era um culto anunciado? Às três horas naquela tarde, mais cinco mil. Imagine isso a igreja crescendo? Saindo de 120 para 8.120 em apenas um dia. É um bom crescimento, amém? E grande bênção, pessoas desfrutando da presença de Deus. Sabe, os homens realmente pensavam que eles estavam bêbados de vinho às nove da manhã. Mas então vamos para Atos capítulo 5 e lemos no primeiro versículo, mas... Repitam, mas... Eu estou lendo Atos 5, verso 1. Mas um certo homem chamado Ananias... Agora eu posso dizer algo? Como um autor que escreveu 14 livros até agora, eu nunca comecei um capítulo com a palavra mas... Ok? Sabe, <laughs> você tem que lembrar que os tradutores no século XVI adicionaram capítulos e versículos. Aqui temos uma longa carta. E muitas vezes não entendemos o que Deus está dizendo num livro, porque lemos até o fim do capítulo e continuamos no dia seguinte e perdemos o pensamento entre eles. Você nunca vai entender Atos capítulo 5, se não ler Atos 4. Então vamos voltar alguns versículos até Atos 4, e lemos José, isso é Atos 4, 36, 37, a quem os apóstolos deram o sobrenome de Barnabé, que quer dizer filho do encorajamento. Um levita natural de Chipre, tendo um campo o vendeu e trouxe o preço e o depositou aos pés dos apóstolos. Então, primeiro você tem que entender, esse cara era um levita, eles eram bastante ricos. Segundo, ele era de Chipre, tinha uma terra em Chipre. Se você vivesse em Chipre naquela época, você era muito, muito, muito rico. Chipre era uma terra rica em recursos naturais, pedras preciosas, óleo, mas sua verdadeira riqueza eram suas minas e florestas. E também havia uma área de lazer como um resort. Se você possuísse uma terra ali, como eu disse, você era muito rico. Então, Barnabé tinha uma terra em Chipre, ele a vende. Traz a igreja, provavelmente no domingo, quando estavam se reunindo, se bem que se reuniam todo dia, e durante a oferta ele traz aquilo e deposita aos pés de Pedro. Então o versículo seguinte diz: Mas, um certo homem chamado Ananias, com sua mulher safira, vendeu uma propriedade. Então a oferta de Barnabé causou uma reação, fez com que eles fizessem algo. Agora. O que eles fazem, vejam verso 2, mas em acordo com sua mulher, reteve parte do preço e levando o restante depositou -o aos pés dos apóstolos. Disse Pedro Ananias: Por que encheu Satanás teu coração para que mentisses ao Espírito Santo, reservando parte do valor do campo? Conservando-o, porventura, não seria teu e vendido não estaria em teu poder? Por que você concebeu esta coisa em seu coração? Você não mentiu a homens, mas você mentiu a Deus. E aqui temos uma coisa impressionante eu estou certo que esses dois. Entendam, eu só tenho o que está escrito aqui, mas tenho quase certeza que Ananias e Safira eram os maiores doadores da igreja. E quantos aqui sabem que dar é um dom, de acordo com Romanos 12? É, é bem interessante que agradecemos e celebramos pelos dons de pregar, ensinar, celebramos o dom de ser apto a ministrar, adorar, louvar, dizemos que eles são tão dotados. E por que não o dom de dar? Porque é um dom. Olhamos a igreja antiga e depositavam o dinheiro aos pés dos apóstolos, e sabe o que Paulo diz? Ações de graças abundavam a Deus. Sabem, alguns dizem, não podemos deixar saber enquanto estamos dando. Entenda, Jesus falou isso a fariseus hipócritas, que diziam o tempo todo quanto estavam dando, porque queriam o louvor dos homens. No livro de Atos depositavam aos pés de Pedro, e a igreja celebrava o dom de dar. Sabe, Jesus, vamos ver o que ele fez durante a oferta. Ficou próximo ao ofertório, vendo quanto as pessoas punham, e depois chamou sua equipe para ter uma discussão sobre quanto as pessoas estavam colocando. Ele dizia: Caras, aquele cara acabou de dar 5 mil, aquela mulher deu 9 mil, e essa senhora aqui só deu duas moedas? Ela está dando mais do que o cara que deu cinco e a mulher que deu 9? A maioria das pessoas hoje chiaria se um pregador fizesse isso? Protestariam, estão comigo. Então. Aqui temos Ananias e Safira. Grandes doadores chamavam atenção e de repente o holofote saiu deles para o novo garoto. Barnabé, e agora Ananias e Safira estão perdendo a atenção? Então ele olha para a esposa e diz: Vamos vender aquele grandão, mas é muito para darmos, mas queremos que pareça que estamos dando tudo. Estão vendo isso? Então, em outras palavras, estavam mais preocupados com o pensamento das pessoas do que de Deus. Estão comigo. E então, sabe, há uma verdade que você precisa entender. Você vai servir a quem teme. Se você teme a homens, vai acabar servindo e obedecendo a homens. Se teme a Deus, vai servir a Deus. Então, eis o que acontece. Ele provavelmente depositou ali. Imagine que Barnabé pôs um milhão aos pés de Pedro. Então, Ananias e Safira talvez venderam uma propriedade de nove milhões, ok? Mas disseram, é muito, daremos só três milhões. Aí o holofote volta para nós. Queremos que pareça que estamos dando tudo o que temos, certo? Vejam o que acontece aqui, o versículo seguinte. Lemos no versículo 5: então Ananias, ouvindo estas palavras, caiu e expirou. Para quem não sabe, expirar significa morrer, certo? Então, caiu e expirou, sobrevindo grande temor. Repitam, grande temor. A todos os ouvintes, levantando-se os jovens, cobriram-lhe o corpo e levando-o o sepultaram. Então, sobreveio o julgamento. Tivemos ordem divina, tivemos glória, e então a glória encontrou a irreverência e o que aconteceu? Chegamos ao julgamento. Agora, se você continuar lendo, descobrirá que a esposa dele chegou três horas depois no culto. Uau, que culto longo! E tem pessoas que se irritam se o culto demora 15 minutos a mais para terminar. Então, ela chega no culto três horas depois, e Pedro olha para ela e veja o que ele diz. Quando ela entra, Pedro pergunta: Vendeste, portanto, aquela terra? E ela diz: Sim, portanto. Então Pedro disse: Por que entraste em acordo para tentar o Espírito do Senhor? Eis a porta os pés dos que sepultaram teu marido e eles também te levarão. No mesmo instante, ela caiu aos pés de Pedro e expirou. Ela está morta. Morta, morta. Vai para sete palmos do chão. Você entende? Estamos no Novo Testamento. Eu não estou lendo o Antigo Testamento. É o Novo Testamento. Morta. Entenderam? Culto na igreja. Ofertas, dois corpos mortos. Uou! Ok? Então agora vamos para o verso 11. Diz o verso 11, então grande temor! Repitam: grande temor! Grite, grande temor! Veio sobre toda a igreja e sobre todos aqueles que ouviram aquilo. É bem possível que Ananias e Safira tivessem vindo da primeira leva de salvos do dia de Pentecostes? Podiam ser um dos três mil ou dos cinco mil que foram salvos depois. Possivelmente sacrificaram sua posição e segurança financeira para servir, mas sacrifícios são inúteis se não acompanhados do temor do Senhor. Vocês estão comigo? O verso 11 diz que grande temor veio sobre toda a igreja. Vocês lembram do alerta de Deus a Arão pela boca de Moisés? Por aqueles que se aproximam de mim, eu devo ser considerado santo, e diante de todo o povo eu devo ser glorificado. Deixa eu fazer um anúncio: Deus não mudou. Ele ainda é o mesmo Deus Santo que era nos dias de Moisés e Arão? Eles entraram na sua presença com irreverência, na sua gloriosa presença, e caíram mortos. Provavelmente é verdade que no dia de Pentecostes eles pudessem estar entre os três mil que riram de Pedro, achando que ele estava bêbado. Eles desfrutaram da presença de Deus, viram os milagres, mas se familiarizaram demais com a presença de Deus e agiram de forma irreverente, sem o temor do Senhor, e foram imediatamente julgados, porque a glória dele foi forte demais. Você pode dizer amém? Pedro, que testemunhou o julgamento, diz: Como aquele que chamou vocês é santo, vocês também sejam santos em todo o seu comportamento. Porque está escrito: sejam santos porque eu sou santo. E se vocês invocam o Pai, que sem parcialidade julga cada um de acordo com a sua obra, conduzam-se durante o tempo em que estão aqui com temor. Notem que Pedro diz: conduzam-se, comportem-se no temor. Do Senhor. Note que ele não diz: conduzam-se no tempo que estão aqui no amor do Senhor. Mas isso não significa que não devemos amar a Deus. Não, não, não. Devemos amar a Deus com nosso corpo, alma, espírito, força, tudo que há dentro de nós. E Pedro fala sobre isso. No verso 8, do mesmo capítulo, ele diz: a quem não havendo visto a mais. Mas o que Pedro muito saudavelmente faz é balancear o amor de Deus com o temor do Senhor. Se você procura um cristão saudável, é aquele que ama a Deus com paixão, mas teme a Deus com reverência. Você está comigo, pode dizer amém. amém? Certo? Então, nosso amor por Deus, para ser honesto, é limitado pelo quanto nós o tememos? <laughs> Porque, como amar alguém que você não conhece? E Deus disse: o mesmo nível em que vocês me temem é o nível que vocês têm conhecimento íntimo de mim. O verdadeiro amor está fundamentado na verdade de quem Deus realmente é. Você acha que ele revela o seu coração aos que o consideram levianamente? O próprio Deus escolheu ocultar-se. Isaías 45, verso 15 diz: "Verdadeiramente tu és um Deus que se esconde". Você ouviu isso? "Verdadeiramente tu és um Deus que se esconde". O esconderijo dele é chamado lugar secreto, você encontra isso em Salmos 91? Aquele que habita no lugar secreto, Deus está no lugar secreto. Ele se esconde nesse lugar secreto, mas ouça o que ele diz em Salmos 25, 14. O segredo do Senhor está com aqueles que o temem. Deus diz: são bem-vindos nesse meu lugar secreto os homens e mulheres que me temem. Você pode dizer amém para isso? Ananias e Safira provavelmente estavam entre aqueles que se espantavam com os milagres. Mas até prodígios e maravilhas chegam a um lugar comum quando a falta do temor do Senhor no seu coração. E puxa, como eu tenho visto isso por aí? Literalmente observando ministros que andaram no poder de Deus, eu conheço um ministro que literalmente viu olhos de cegos serem abertos e ainda assim ele se desviou do Senhor e hoje está fora do ministério trabalhando com construção. Eu digo a vocês, o temor do Senhor é o que nos faz perseverar. Repitam por favor, perseverar. Senhor. Diga de novo. Senhor. Certo. Então ouçam. O temor do Senhor teria impedido este casal a tomar esse ato tolo? Porque eu digo isso porque Salmos 34, versos de 11 a 13 diz: Venham meus filhos e ouçam a mim, eu vos ensinarei o temor do Senhor. Algum de vocês quer viver? Uma vida que é longa e boa, então guarde a sua língua e evite que os seus lábios contem mentiras. E outra versão diz que enganem. O verdadeiro pecado de Ananias e Safira não foi reter o dinheiro, foi o engano. Pedro disse: quando você vendeu o terreno ainda estava no seu controle. O problema não é que você reteve o dinheiro, o problema é que vocês estavam proclamando a ideia de que tinham vendido tudo na presença de Deus, agindo enganosamente e por isso houve julgamento imediato. Porque eles fizeram isso na presença da glória de Deus. Nós temos que lembrar que Deus é Abba e que Ele é Pai. Ele também é juiz e é fogo consumidor. Nós lemos em Hebreus 10,30: O Senhor julgará o seu povo, não apenas os pecadores, Ele julgará o seu povo. Hebreus 10,30 diz isso. Considerem um rei terreno. No palácio ele é papai. No palácio ele é o marido. No palácio ele ele é tão querido e carinhoso com os seus. Mas quando ele entra na sala do trono e coloca o seu manto real, ele não está naquele momento agindo como papai. Naquele momento ele está agindo como o rei do reino. Você pode dizer amém? Já houve momentos em que eu percebi Deus me dizendo: venha filho, suba no meu colo e eu senti o seu abraço caloroso. Mas já teve outras vezes que eu Senhor, oh, ou oh, um movimento errado, você está morto? Porque aquele tipo de presença maravilhosa do glorioso temor do Senhor, o glorioso rei estava ali. Uma dessas situações aconteceu em Kuala Lumpur, na Malásia. Eu lembro, eu estava pregando numa escola bíblica para ministros na Malásia. Tipo, a casa estava cheia. Tínhamos quatro encontros no final de semana, eu digo, um dos lugares mais difíceis, onde eu já havia ministrado. Eu literalmente lutava com demônios no meu sono, eu lutava com eles na mesa do café. Sabe, aquilo era um desafio espiritual. Eu estava indo para aqueles encontros forçando, forçando. E nós fizemos dez encontros. E finalmente, no encontro final, na sexta, a casa estava cheia e eu lembro que eu preguei a mensagem sobre o temor do Senhor. E eu lembro de fazer um chamado. Eu fiz um chamado para uma coisa, outra coisa, e então o Senhor pôs em meu coração chamar todas as mulheres. E você tem que lembrar: eu estou em Kuala Lumpur, na Malásia, ok? Uma das nações mais muçulmanas na Ásia. E eu lembro que o Senhor pôs em meu coração chamar todas as mulheres que eram chamadas para o Ministério Integral. E eu disse: todas as mulheres que percebem que tem uma chamada para Ministério em tempo integral, venham aqui à frente. E eu nunca vou esquecer do que aconteceu. Todas elas lá na frente, todos orando, eu comecei a orar por elas, e de repente o Espírito de Deus veio àquele lugar, e aquelas mulheres literalmente começaram a agir como mulheres bêbadas. Mas vejam, eram senhoras asiáticas muito sofisticadas, vocês entendem? Mas eu estou dizendo, ficaram completamente bêbadas no espírito. Elas começaram a desabar, eu nem toquei nelas, começaram a cair por todo lado, e gargalhavam, gargalhavam vigorosamente, as mãos na barriga assim enrolavam para um lado e para o outro, e eu pensando, talvez seja isso que se refiram quando falam de reteté? Ah. Eu era um garoto tradicional, aquilo estava me chocando. E eu olhando, olhando aquelas mulheres rolando de um lado pro outro, e eu fiquei, uou! E eu vou dizer o amor de Deus naquela atmosfera. Era maravilhoso, e eu desfrutando daquilo. Maravilhoso, mas o que aconteceu foi que aquilo durou por 10 minutos. Literalmente gargalhando histericamente por 10 minutos. Mas então, de repente, a atmosfera inteira mudou. E exatamente na mesma hora, todas elas começaram a chorar profusamente. Então elas começaram a gritar como se estivessem pegando fogo. Veja, não eram gritos demoníacos. Aquilo era santo, porque aquela mesma presença que veio no Brasil, veio sobre aquele auditório em Kuala Lumpur, na Malásia. E eu digo a vocês: aquelas mulheres começaram a gritar como se pegassem fogo. E eu, eu lembro, eu estava andando para frente e para trás. E eu disse: Este é o Espírito do Temor do Senhor. Foi como se a minha boca tivesse dito e eu nunca tivesse pensado naquilo. E eu pensei: está certo? Essa é uma das manifestações do Espírito Santo. Isaías capítulo 11 nos diz isso, certo? O espírito do temor do Senhor era o deleite de Jesus. E eu lembro, aquilo durou por cerca de três minutos. E então se foi. E o encontro acabou. E quando eu estava deixando o encontro, um casal veio até mim. Eu digo a você: todo mundo naquele prédio foi tocado, pessoas chorando por todo o canto. E o marido, cuja esposa era uma das mulheres que estavam rolando no chão. Ele veio até mim, ele e sua esposa, seus olhos brilhavam. Os olhos brilhavam e ele disse: John, eu me sinto tão limpo. E eu disse: Eu também. E então na manhã seguinte eu encontrei um versículo, Salmos 19: O temor do Senhor é limpo e permanece para sempre. De repente o Espírito Santo falou comigo no meu quarto de hotel e ele disse: Filho ele disse lúcifer era o meu líder de adoração ungido no céu mas ele não temia deus por isso ele não permaneceu para sempre ele disse um terço dos anjos era bem-vindo à minha sala do trono para adorar e participar ele disse mas não me temeram eles não permaneceram para sempre ele disse adão e eva andaram na presença da minha glória ele disse mas eles não me temeram eles não permaneceram para sempre ele disse filho todo o ser que cerca o meu trono para sempre, sempre será testado na área do temor do Senhor. Você está comigo? Eu disse, você está comigo? Ouça-me, povo de Deus, você pode ter o óleo santo da unção sobre você como na e Abiú... Você pode operar em sinais e maravilhas como Saul fez. Você pode trazer uma grande oferta à igreja como Ananias e Safira. Você pode ser ungido para louvor e adoração como Lúcifer. Mas se você não tiver o temor do Senhor, você certamente não permanecerá para sempre. É um bom lugar para dizer amém. A verdade deve estar firmada em nossos corações, OK? Na verdade, deixe eu voltar a Ananias e Safira antes de falar disso. Eu quero ler o verso 11, vamos ver o que aconteceu depois que esse casal morreu, porque já sabemos, morreram. <laughs> verso 11: Então grande temor veio sobre toda a igreja e sobre todos os que ouviram estas coisas. E através das mãos dos apóstolos, muitos sinais e maravilhas foram feitos entre o povo, e costumavam se reunir no pórtico de Salomão. Dos demais, ninguém ousava juntar-se a eles. Mas o povo grandemente os estimava. E crentes eram em grande número adicionados ao Senhor. Multidões de homens e mulheres. Veja, isso soa como uma contradição. O primeiro verso diz que ninguém mais ousava juntar-se a eles, e o outro diz que eles estavam aumentando em grande número. Do que o escritor de Atos está falando aí? Do que Lucas está falando? Ele está dizendo que ninguém mais ousava se juntar a Jesus. Sabem do que eu estou falando? Há pessoas que se juntam a Jesus, eu quero a luz da bênção, eu quero a alegria do Senhor, eu quero ter a salvação e ir para o céu, mas elas não vêm carregando a sua cruz. Um verdadeiro discípulo é alguém que negou a si mesmo. Tomando a sua cruz, o que significa morte para suas agendas pessoais, e segue a Jesus. O que aconteceu foi que ninguém mais estava, tipo, se juntando à igreja. Agora havia verdadeiros discípulos vindo ao reino, que haviam deixado tudo para trás para seguir a Jesus, estão comigo. Mas não é interessante que a Bíblia diz o seguinte: ouçam. E crentes eram em grande número adicionados. Em outras palavras, havia mais e mais pessoas sendo salvas. Sabe o que eu notei? Que quando você prega o temor do Senhor, mais pessoas são salvas? Eu noto isso ao longo dos meus 25 anos de ministério. Eu pensava, sabe, às vezes eu prego mensagens e eu fico tremendo enquanto prego e eu faço apelo e mais pessoas vêm ao altar? E eu penso, uau! Mas Judas dá a resposta a isso? Judas versos 22 e 23 diz: tenham compaixão daqueles. Que duvidam a outros salve-os com temor, arrebatando-os do fogo. Sabe há pessoas que precisam do amor do Senhor para entrar em Sua presença. Outras pessoas precisam do temor do Senhor. Uma celebridade muito conhecida disse a um amigo meu, ele era um astro do rock e disse, sabe. Eu não seria salvo pelo amor de Deus, não me interessava o amor de Deus. O que me atraiu ao Senhor foi o temor de Deus. E ele disse: "Eu voltei de uma conferência e de repente percebi que estava indo para o inferno". E ele disse: "Depois de ser salvo, eu agora entendo a enorme magnitude do amor de Deus". Ele disse: "Mas o que me salvou foi o temor de Deus". É exatamente disso que Judas está falando? Mas eu conheço outras pessoas que foram salvas por causa do amor de Deus. Então, algumas pessoas você leva ao reino pelo amor e outras pessoas precisam do temor do Senhor. Por isso os crentes eram em grande número adicionados, porque o temor do Senhor se manifestava naquela igreja. Alguém aqui pode dizer amém? Agora, a pergunta que precisamos responder é por que então? Por que aconteceu com Anísio e Safira? Eu conheço pregadores para quem pessoas mentiram na minha geração. Eu conheço pregadores que exortaram pessoas e desmascararam a mentira delas no culto. Ainda assim essas pessoas não caíram mortas? Por que Ananias e Safira caíram mortos? Bem, o Velho Testamento nos deu o padrão de ordem, glória e julgamento. Vamos achar a resposta para nossa pergunta também lá. Se olharmos no que aconteceu quando Moisés morreu e Josué se tornou líder, e Josué guiou Israel à terra prometida, a Bíblia diz que depois que Josué e aqueles líderes que levaram o povo de Israel à terra prometida morreram? Veja o que diz em Juízes 2,10? Depois que toda aquela geração foi reunida a seus antepassados, surgiu uma nova geração que não conhecia ao Senhor e o que ele havia feito por Israel. O que aconteceu foi que essa geração passou a fazer o que achava certo aos seus olhos, parou de olhar para Deus através da sua palavra. De andar em seus caminhos. E a desobediência deles só aumentava, e então Deus levantou juízes, e os juízes trariam um avivamento para a terra, por assim dizer. Sabe, passavam por opressão, e os juízes viriam, pregariam a palavra do Senhor, eles se arrependeriam, tinham um avivamento espiritual, os juízes morriam, voltavam para a vida de desobediência, outro juiz era levantado, outro avivamento espiritual, ele morria e eles voltavam para a desobediência. Esse padrão foi indo, e o que aconteceu foi que chegou o momento em que Eli, Veio. E o que significava esse momento? Vejam, os juízes estavam sempre levando o povo de volta à retidão, mas Eli foi um juiz mau. Ele tinha filhos que eram seus líderes, chamados Ofni e Fineias, e sabe o que a Bíblia diz sobre Ofni e Fineias? <laughs> diz que eles estavam cometendo adultério com as mulheres que se reuniam à porta do tabernáculo. Não o portão, ali do átrio a porta era a porta para o santo lugar. Cometendo adultério com as mulheres que estavam na porta do tabernáculo, também tiravam ofertas à força. Eles manipulavam pessoas para receberem ofertas para o seu próprio proveito. Estão comigo. E então lemos em 1 Samuel capítulo 3, verso 1. A palavra de Deus era rara naqueles dias. Por que a palavra do Senhor era rara? Por causa, por causa do pecado da liderança, a falta do temor do Senhor na liderança. O que significa a palavra do Senhor era rara, Deus não estava falando. Como estava com Moisés? Diz, a palavra do Senhor era rara naqueles dias e não havia ampla revelação. Você tem que lembrar que a revelação acontece na presença do Senhor. Isso está em Mateus 16. E aconteceu certo dia, enquanto Eli estava deitado no seu lugar costumeiro, quando seus olhos começaram a escurecer tanto que ele não conseguia mais ver, Moisés viveu 120 anos e a Bíblia não diz em nenhum momento que seus olhos escureceram. Mas aí está Eli, seus olhos escureceram tanto que ele não via mais, há uma coisa espiritual acontecendo aqui, entendem? E antes que a lâmpada de Deus se apagasse no tabernáculo, a lâmpada estava se apagando pois não havia azeite. E a glória foi retirada de tal maneira que a presença de Deus era apenas uma luz trêmula e distante. No caso dos filhos de Arão, deixa eu dizer uma coisa. Aqui estão Ofni e Finéias cometendo adultério, bem ali no tabernáculo. Tirando ofertas com manipulação e força. E eu diria que o que estavam fazendo era muito pior do que Nadab e Abiú fizeram os filhos de Arão. Nadab entrou com irreverência, e esses aqui, descaradamente irreverentes, cometendo adultério no tabernáculo, tirando ofertas à força e ainda assim não foram julgados. Você vê isso? No caso dos filhos de Arão a glória havia acabado de ser revelada e estava forte e não foi assim com Ofne e Fineias o julgamento instantâneo só vem com uma presença mais forte da glória o julgamento não foi imediato foi adiado repitam adiado esta verdade precisa estar firmada. e se você entende isso você se abre para o que acontece em nosso tempo quanto maior a glória Maior e mais rápido é o julgamento pela irreverência ou desobediência. Imagine um grande auditório, um imenso auditório. Se eu acendo um fósforo ou uma lâmpada incandescente, as trevas ainda. ainda há coisas escondidas ali. Não é verdade? Se eu acendo uma lâmpada mais forte, brilha mais, mas ainda dá para esconder coisas. Mas imagine uma fonte de luz nesse auditório tão brilhante quanto o sol. Agora não há mais nenhum lugar de escuridão no auditório. As trevas não podem se esconder. À medida que a glória de Deus aumenta, intensifica-se a execução do julgamento. Paulo explicou isso em 1 Timóteo 5:24. Os pecados de alguns homens são claramente evidentes e levam ao juízo, enquanto outros só mais tarde se manifestam. O pecado da falta de reverência de Ananias e Safira foi exposto pela intensa luz da glória de Deus e assim recebeu o julgamento imediato. Isso explica por que muitos hoje, cujo pecado excede é o de Ananias e Safira, escapam do julgamento imediato. No entanto, lhes aguarda o julgamento adiado. Eles não são diferentes dos filhos de Eli. Eles continuam a pecar, estando cegamente tranquilos porque não percebem que em breve serão julgados. Sabe o que pensam? Nada aconteceu e respiram aliviados. Eu devo ser isento do julgamento de Deus? Ele desconsidera o que eu faço. Essas pessoas estão tranquilas por um falso sentimento de graça, interpretando a demora no julgamento de Deus como a ausência do mesmo. Hoje vivemos como nos dias de Ofne e Finéias. Não apenas o povo está afastado, mas também há líderes irreverentes. Os líderes do nosso tempo estão caindo em irreverente pecado que aparecem nas mesmas duas áreas. Primeiramente sexual, e eu digo isso com meu coração entristecido. Eu estou na estrada há 21 anos e eu não me lembro de um mês sequer que se passe sem que eu ouça sobre um pastor ou líder caindo em algum tipo de pecado sexual constantemente. Com uma mulher da sua congregação ou até um homem. E quantas ofertas? Há ofertas tomadas nesses 21 anos e eu já vi, eles tiram com manipulação, eles usam de engano, não diferente de Ofni e Phineas. Muitas vezes ouvi sobre lideranças ou administradores que se apropriaram de fundos aconteceu recentemente. Ouvi de dois contadores, eu e Lisa ouvimos de dois contadores que abriram os corações, especializados em ministérios. Basicamente, disseram John: se outro ministro entrar em nosso escritório tentando encontrar um meio de ganhar mais dinheiro do que pode e fugir dos impostos, disseram vamos fechar as portas. Eu vi o uso de cartas manipuladoras escritas por empresas de consultoria. E eu não estou dizendo que consultoria é errado, já conheci algumas boas. Mas eu literalmente já entrei em veículos enquanto esperávamos o motorista e eu vi homens falando sobre a ciência de como fazer as pessoas darem mais. Eles resumem tudo a uma ciência e, inclusive, forjam situações na vida do ministro que não aconteceram. E eu sei disso porque eu já trabalhei para um ministro desse. Pedro fala disso, ele nos adverte que nos últimos dias encontramos em 2 Pedro 2,3 e ele está falando de líderes e mestres do evangelho. Ele diz em sua ganância: eles inventarão mentiras espertas para tomar seu dinheiro e a destruição deles está a caminho. Não é imediata, mas é como ofne e Phineas, você está comigo. Eu disse, você está comigo. Se esse comportamento tivesse ocorrido na atmosfera, que encontramos no livro de Atos, o julgamento teria sido certo e rápido. No entanto, o julgamento está sendo adiado hoje, porque a lâmpada de Deus se enfraqueceu. O último derramamento da glória de Deus ainda está por vir, sabe? Salomão lamentou quando escreveu isso. Ele diz, eu vi, está em Eclesiastes 8:10. Ele diz, eu vi pessoas, mas serem enterradas com honra. Você ouviu o que ele disse? Ele disse: Eu vi pessoas más serem enterradas com honra. Como é estranho que sejam exatamente elas que frequentavam o templo, ou seja, elas iam para a igreja todo domingo, e que são louvadas na mesma cidade onde cometeram seus crimes. Ele disse que essas pessoas corruptas iam ao templo e eram estimadas, passaram sem nenhum julgamento aparente por causa do julgamento adiado. Salomão continua: quando um crime não é punido, pessoas se sentem seguras para errar. Mas embora uma pessoa peque cem vezes e ainda viva por muitos anos, eu sei que aqueles que temem a Deus estarão em melhor situação. Por quê? Porque julgamento adiado não é julgamento negado. Então a razão pela qual as pessoas podem hoje andar com mais irreverência que Ananias e Safira se deve ao fato de que a glória não é tão forte hoje como era naquele tempo. As Escrituras dizem que logo depois de Ananias e Safira morrerem, o verso seguinte, depois dos que já li, e o povo também levava os doentes às ruas e os colocava em macas e camas, para que pelo menos a sombra de Pedro se projetasse sobre alguns, e todos sobre quem a sombra passava eram imediatamente curados. Ei, isso é glória! Eu disse que isso é glória. No entanto, a glória que virá e que hoje nos falta, grandemente excederá o que a igreja antiga viu. Vamos falar sobre isso na próxima sessão. Vejo você lá!